Fala, meu povo! Saudações vascaínas! Começando mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Juninho, você tá no canal Machão da Gama e vamos de pré-jogo. Hoje é dia de Vasco e Botafogo, segunda partida da final da Taça Rio, jogo que decide quem levanta a Taça Rio, né? Quem levanta essa taça, um torneio que não é da grandeza do Vasco da Gama, mas foi o que restou para o Vasco disputar nesse campeonato carioca. E se tem Vasco em campo e tem taça ali para levantar, a gente torce para que o Vasco levante essa taça. Vamos falar sobre tudo dessa partida, as escalações, os desfalques do Vasco, como o Vasco está encarando esse duelo contra o Botafogo. Vamos falar também sobre o Botafogo e, claro, né, transmissão. Aquela dica aqui te ensinar como assistir essa partida, principalmente para quem mora fora do Rio de Janeiro, né? Porque aqui no Rio tem transmissão da Record, mas para quem mora fora, provavelmente a Record não transmite, né? Transmissão só para o Rio de Janeiro. Então a gente vai mostrar aqui como você faz para acompanhar o Vasco hoje nessa final. Beleza? O pré-jogo começa depois da vinheta, mas antes da vinheta rodar, conto com o seu like. Se você está confiante que o Vasco será campeão da Taça Rio hoje, deixa aí o like, que é muito importante, e se inscreva também aqui no canal. Tamo junto e rodou a vinheta. Então, bora lá, meus amigos, começando aqui o nosso pré-jogo, e não sei vocês, mas eu estou com saudade de ver o Vasco jogar, né? É uma semana aí de um jogo para outro. Eu tenho gostado de ver esse time do Marcelo Cabo jogar, né? Ao contrário do Vasco do ano passado, que era um horror, era um terror assistir aquele time jogar. O time do Marcelo Cabo é legal de ver jogar, tem um estilo de jogo interessante. Apesar do jogo contra o Botafogo ter sido muito ruim, a forma como o Vasco se comporta, como o Marcelo Cabo se comporta na beira do campo, me agrada, né? Eu acho que é um estilo de jogo que agrada também boa parte da torcida do Vasco. E é impressionante, né? Ano passado, aquele time horroroso, que perdia todo o jogo, que fazia raiva na gente pra cacete. Tinha jogo todo dia praticamente, né? Era 3 jogos por semana. Esse ano que o time tá um pouquinho mais ajeitado, pô, parece que é um jogo a cada 20 dias, pô, um jogo por mês. Demora pra cacete. Mas enfim, hoje é dia de matar a saudade, né? De ver o Vasco jogar. Acho que o Vasco é o favorito hoje contra o Botafogo, né? Tem tudo para vencer mais uma vez e ser campeão da Taça Rio. É claro que a Taça Rio é uma competição muito pequena para o tamanho do Vasco. A gente não pode naturalizar aqui achando que, putz, que maravilha, ganhamos a Taça Rio. E não, é um torneio que tem que ser encarado com o tamanho que ele tem, que é um tamanho que não é muito importante, né? Não é da grandeza do Vasco, mas serve como preparação para o que realmente importa, que é a estreia da Série B do Campeonato Brasileiro na próxima semana. O Vasco, no próximo sábado, né, 11 horas da manhã, o Vasco vai encarar o Operário na estreia da Série B do Campeonato Brasileiro, e hoje é o último teste, né? O último teste para essa estreia na competição, uma competição que o Vasco tem aí que dominar de ponta a ponta, né? O que a gente quer é que o Vasco volte para a primeira divisão e volte sem nenhum susto, né? Que a gente já entre no, ganhe esse jogo contra o Operário, entre no G4 na primeira rodada e não saia do G4, que o Vasco fique as 38 rodadas no G4 da Série B. Eu acho que é esse que é o pensamento do torcedor do Vasco. O Vascaíno já sofreu muito na temporada passada, né? Esse ano a gente quer ter um ano tranquilo, sem sustos, e que o Vasco volte para a primeira divisão sem nenhuma surpresa. Bom, e voltando aqui a falar da Taça Rio, a Taça Rio anteriormente já foi uma competição importante, né? Ela era o segundo turno do campeonato estadual e dava vaga para a final do campeonato estadual. Jogava o campeão da Taça Rio contra o campeão da Taça Guanabara, então era uma competição importante que lotava Maracanã, né? Eu até já falei aqui no canal em um vídeo que o primeiro jogo que eu fui na minha vida foi uma final de Taça Rio, Vasco e Fluminense no Maracanã em 2004. O Vasco venceu e foi campeão da Taça Rio, e eu lembro que eu fiquei muito feliz aquele dia, né? Porque a Taça Rio tinha um peso diferente. Esse ano, com esse regulamento do Campeonato Carioca, tiraram o valor, aquele valor que a Taça Rio tinha. Mas continua sendo ali a Taça Rio competição que o Vasco é o maior campeão, né? O Vasco soma 10 títulos da Taça Rio e é seguido pelo Flamengo, que tem 9. O Botafogo tem 7 e o Fluminense tem 4 títulos da Taça Rio. Então o Vasco é o maior campeão da Taça Rio e hoje pode conquistá-la mais uma vez. E como eu disse no início do vídeo, né? Se tem taça,
Vasco vai jogar, tem que levantar essa taça, né? É, pode não valer muita coisa, mas futebol é feito de taça. Se tem uma taça ali para levantar, o Vasco tem que levantar. E outro fator legal, podemos dizer assim, é que o Vasco tem hoje a oportunidade de ser campeão em São Januário. O Vasco não é campeão em São Januário desde 1992. Todo mundo sabe que historicamente o Vasco joga decisões no Maracanã, né? Quando a decisão é no Rio de Janeiro, o Vasco joga no Maracanã. Então a última taça que o Vasco levantou em São Januário foi em 1992 e hoje tem aí a oportunidade, 29 anos depois, de ser campeão novamente em São Januário. Então acho que são alguns fatores aí que tornam a Taça Rio um pouco interessante. Eu sei que o torcedor quer muito vencer, né? Pelo que eu vejo nos comentários aqui dos vídeos, o torcedor sempre tá, não, o Vasco tá jogando, tem que ser campeão. O torcedor quer muito vencer e eu acho que isso é bacana também. Bom, e vamos logo então falar aqui da transmissão, como assistir essa partida, onde vai passar. Se eu moro fora do Rio de Janeiro, Juninho, como eu faço para assistir? Vamos lá. A partida será às 3 horas e 5 minutos. A bola rola às 3 e 5 para Vasco e Botafogo em São Januário. A partida terá transmissão da Record do Rio de Janeiro, vai transmitir para a cidade do Rio de Janeiro e para mais 27 cidades. Não sei aqui quais são essas cidades, mas se a Record já transmite o Campeonato Carioca para a sua cidade, provavelmente na sua cidade vai passar. E além da transmissão da Record, tem também a transmissão da Vasco TV, pay-per-view, né? Para quem é assinante do pay-per-view da Vasco TV, para quem é o assinante do pay-per-view do Carioca, e agora o mais interessante, né? Qualquer lugar do Brasil, de graça, você pode assistir ao vivo pelo TikTok. Se você não tem o aplicativo TikTok, vai na sua loja de aplicativos, né? Pesquise lá por TikTok, baixe o TikTok e lá no TikTok você procura pelo Cariocão. Tem o perfil do TikTok do Cariocão e lá será transmitido ao vivo e completamente de graça a partida entre Vasco e Botafogo, o jogo decisivo da final da Taça Rio. Então, repetindo, você pode assistir de graça pelo TikTok, é só baixar, ou se você já tem o TikTok no seu celular, você procura aí pelo perfil do Cariocão que você pode acompanhar. Se você já tem filho, tem um irmão mais novo em casa, eu recomendo que você vá até ele e pergunte: pô, como é que é esse negócio de TikTok aí? Me ensina, que com certeza ele vai saber te ensinar, porque a criançada se amarra aí no TikTok e vai poder te dar essa mãozinha aí para você assistir o jogo do Vascão. Bom, e vamos agora aqui falar dos dois times, até para a gente encerrar esse pré-jogo aqui, vamos passar as escalações de Vasco e Botafogo. O Marcelo Cabo não fará grandes mudanças em relação ao time que venceu o Botafogo no último domingo. De diferente mesmo, só a zaga, né? Saem o Leandro Castan lesionado e o Miranda, e entram Ricardo Graça e Hernando. O Hernando volta a ser relacionado um mês depois. O Rômulo é outro que figura na lista do Marcelo Cabo depois de ter ficado aí dois jogos sem ser relacionados, mas o Rômulo deve começar a partida no banco de reservas. Então, a provável escalação do Vasco já está aparecendo aí na sua tela. O campinho é a seguinte: Vanderlei, Léo Matos, Hernando, Ricardo Graça e Zeca, Andrei, Matias Galarza e Morato, Gabriel Peck, Léo Jabá e Germancano. Esse deve ser o time do Vasco que encara hoje o Botafogo. E embora a partida de hoje seja uma final, o Vasco jogando pelo empate, né, a partida em São Januário, o Vasco não está encarando como uma final de campeonato, não, né? Na nota divulgada pelo Vasco, mostrando os relacionados para essa partida, o clube destacou o duelo da seguinte forma: o clássico deste final de semana é tratado como mais um importante elemento de preparação para o Campeonato Brasileiro. Ou seja, o Vasco encara esse jogo como mais uma preparação e não como final de campeonato. Eu acho que o Vasco dá realmente o devido peso para esse jogo. É uma preparação importante para a Série B do Campeonato Brasileiro. E o Botafogo? Como vem o Botafogo? A equipe de Marcelo Chamusca deve ser escalada da seguinte forma: Douglas Borges, Arley, Canu, Souza, Paulo Vitor e Romildo, Ricardinho, Pedro Castro e Ronald, Marco Antônio e Rafael Navarro. É a equipe do Botafogo que encara o Vasco da Gama. Chegou a hora aqui de deixar os nossos palpites. Eu sei que vocês não gostam quando eu deixo palpite, que vocês falam que eu sou azarado, que eu deixo palpite e o Vasco não ganha. Então, não vou deixar o palpite, você comenta aí, fica à vontade para deixar o seu palpite, não vou palpitar, só quero hoje que tenha gol do Léo Jabá. Hoje eu quero que o Léo Jabá marque um golzinho, de preferência o gol do título, porque ele teve uma semana muito complicada, né? O Léo Jabá era amigo de infância
do MC Kevin, que recentemente faleceu, aí todo mundo viu na televisão, etc e tal. E o Léo Jabá ficou muito abalado com isso, né? Se você vê as redes sociais do Léo Jabá, o cara ficou destruído, né? Perdeu um amigo. Então seria muito, muito bacana se o Léo Jabá marcasse hoje o gol do título do Vasco da Gama para poder dedicar aí para o amigo e também para ter um momento de felicidade nessa semana que foi muito difícil para ele e para toda a família dele. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa aí o like, que é muito importante. Se inscreva aqui no canal. Saudações vascaínas. Até a próxima. Fui!